voltar. A árvore? Falei pra você que ia dar na árvore. Que árvore que você deu? Alô? Que você não deu nem na árvore, a moto tava em cima. Segurou? Uhum. Ai, minhas costas, meu celular. Bateu as costas, não bateu? Não, não bateu não. Meu celular tá lá. Foi. Hein, Cláudio? Ô, Cláudio não, Ricardo. Opa, foi mal. Foi um golinho, hein, Ricardo? Ela subiu. Se você tiver. Olha a.